Por que você tá com a bermuda? Pode falar. Estou aqui na praia, vendendo amendoim. Meu patrão, minha patroa. Esse é o Viagra, é o quebra-cama. Comeu, namorou, casou. A noite vai ser boa. É o Viagra, vamos comer o Viagra. Quebra-cama, a noite vai ser boa. Não vai querer parar. Uma linda garota, ela é maravilhosa. Ela é modelo, ela é muito linda. Ela é sensual, ela é exuberante. Ela é poderosa. Ela dança carelis, ela é beat. Juliana Paz, ela é melancia. Ela é moranguinho. Ela é zelbite, dança carelli. Ela é muito linda, ela é poderosa. Muitas lindas garotas na praia. É uma mais linda que a outra. Ela é deslumbrante, ela é perigosa. Ela é maravilhosa, ela é muito linda. Ela é deslumbrante, ela é sensual. Ela é maravilhosa. À noite, eu não consigo esquecer. Eu quero uma linda garota. Eu amo ela, ela é muito linda. Ela é poderosa. Vai ver, mulher. Né? Ela é deslumbrante. Eu não consigo esquecer, eu sonho com ela todas as noites. Eu quero encontrar ela de qualquer jeito. Ela é merece. Ela é sensual, ela não é garota. Ela é deslumbrante, fala deslumbrante. Ela é deslumbrante. Deslumbrante. Ela é perigosa, ela é maravilhosa. Deslumbrante. Ela é sensual, ela é muito linda. Eu amo ela.